Fala galera, estou aqui para começar mais um vídeo no canal. E ó galera, eu consegui um avião e consegui passar daquele lugar, não tem? Tem aquele lugar? Então aí a polícia tá atrás de mim. Olha só. Tem avião. Aqui é tipo uma cidade para as pessoas assim, para as pessoas ricas, não tem? Olha só, estão atirando em mim. Eu vou ter que sair, cara. Eu vou ver se aqui tem um aeroporto ali, ó. Eu vou ver se eles param pra eu pousar. Vou ter que pousar, galera, não! Ah, galera. Não consegui, mano. Volto com vocês daqui a pouco. Galera, eu voltei aqui, a polícia tá atrás de mim. E nós vamos continuar a tentar chegar lá no aeroporto, que naquela hora vocês viram que eu consegui, não tem? Então, podia até parar pra pegar um carro melhor, mas só que a polícia já parou de seguir. Então eu vou continuar nosso negócio aqui. Ó, primeira coisa que a gente chegar no porra. Ah tá, eu já sei onde que é. Eu já sei como que a gente faz pra entrar lá, galera. Então se você tá gostando dessa série, desse vídeo de GTA que eu vou fazer mais pra vocês ainda, já deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Eu espero que vocês gostem do vídeo, né? E dos vídeos que eu estou trazendo pra vocês. Então, galera, eu vou aqui tentar chegar lá no aeroporto. Sai. Caraca. Bicho é muito porra. O vídeo tá indo dentro do carro. Fica lá. Eu vou fazer o seguinte. Eles tá aqui. Não vou pegar o carro na frente deles. Porque senão você já sabe, né? Estão parados ali no negócio ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui na frente e vou pegar esse carro aqui. Aqui não tem nenhum policial aqui. Passando aqui. Ninguém viu. Vocês verem que não tá ali, ó. Ninguém viu, não. Agora eu vou tentar chegar lá, beleza? Ah, não, velho. Esses caras vêm de boca, velho, da escurvar, mano. Eles vêm igual... Olha só. Galera, eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que vir por aqui. E entrar nessa ruazinha aqui, ó. Pra eu quase chegar lá. Vocês vão entrar nessa ruazinha aqui. Aí eu vou mostrar como chegar no aeroporto e como pegar o avião, beleza? Vocês entram por aqui. Vocês vêm por aqui, ó. Não é pra ir por ali. Curva aqui, ó. Aí vai subindo. Vai subindo por aqui, ó. Só você subir. Tá vendo aquela torre lá? Então, é lá que é o aeroporto, né? Agora daqui, galera, você vai ter que ir a pé. Você vem aqui, ó. Dá um pulinho, ó, por aqui. Pra eu não tomar dano. Ó, o cara ali. Bateu no negócio ali. Pra não tomar dano, eu vou descer. Eu prefiro que vocês façam isso aqui, ó. Desce devagarinho assim. Agora a gente vai atravessar a rua aqui, ó. Vai atravessar a rua aqui. Esquece esses caras aí. Se tiver um carro aqui, galera, pode pegar. Ó, tá vendo que já tá aqui, ó. Andreas Los Santos Internacional, né? Então isso aqui é tipo um aeroporto internacional. Então, ó, tem esse carinha aqui, mas a polícia tá aqui atrás. Então, eu vou fazer o seguinte. O carro dessa linha aqui, não, eu vou pegar esse carro dessa linha aqui, ó. E o policial ele viu. Aí eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que ir devagarinho assim, ó.
Eles saem rapidinho. Daqui a pouco eles saem, daqui a pouco eles param. Ó, galera, agora deixa isso pra lá. Vamos continuar aqui no nosso vídeo, beleza? Eles estão tirando meu carro, não posso deixar. Que é... explodiram meu carro, velho. Os caras são chatos mesmo. Aí você vai ver aqui que ali vai ter uns portão, né? Aqui tem uns portão, ó. Os portão tinha ali. Tá, vou fazer o seguinte, eu vou pegar os táxis aqui. Não vou pegar nada. Deixa isso pra lá. Tá vendo aquilo ali, galera? Esse negócio aqui, ó. Então, vocês vão ter que pegar um carro passa aqui. Vocês vão ter, ó, a polícia até saiu de pé, a polícia até parou comigo. Então vocês estão vendo esse muro aqui do outro lado, galera. Do outro lado é o aeroporto. Mas não consigo pular aqui. O que vocês vão fazer? Vocês terão que pegar um carro alto. Não, alto não, né? Eu vou ficar lá esperando o lugar. Vocês vão andar. Vou ver se tem algum polícia aqui por perto. Não tem nenhum policial aqui por perto. Vou fazer o seguinte, parou esse carro. Ah, não, a polícia tá ali. Parou esse carro aqui. Eu já pego o carro. Rapidex. Aí agora eu vou ensinar vocês como entrar lá. Vocês vão ser o seguinte, aqui tá vendo que acabou, né? Vocês vêm aqui e entra aqui, ó. Nessa ruazinha. Que aqui do lado, ó, vai ter um negócio onde você vai entrar. E você desce do carro. Pula aqui por cima do carro. E depois pula o muro. Aí agora você já vai estar no aeroporto. E ó, galera, está de noite, ó. Ó, está de noite. Então, galera, o que a gente vai fazer agora? É só você andar por aqui, que daqui a pouco você vai estar já no seu avião. Que eu vou pegar o jato que tem ali, que eu vou ensinar vocês como dirigir também com esse jato, beleza? Então, galera, se você está gostando desse conteúdo que eu estou trazendo para você, deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Ali tem algumas cabines ali, mas o jato, se vocês quiserem pegar o jato, ou se vocês quiserem, ó, se você entrar aqui no aeroporto, a polícia não vai atrás de você. Só se você entrar nessa área aqui, ó. Nessa área aqui, se você entrar aqui, isso aqui é uma espécie de uma cidade VIP, não tem? Aqui você não pode entrar aqui. Se você entrar, é tipo uma cidade militar. Se você entrar ali, já era. Você, ó, parece que as luzes estão piscando. Parece que vem avião vai pousar, hein? As luzes estão piscando, acho que não. Mas galera, vai, ó, eu vou ali no galpão com vocês pra ver qual é o tipo de avião que tem ali, beleza? Olha a lua lá que bonita. Acho que não vai ter avião, ele não abre. Mas galera, se você quiser, calma que tem avião aqui pra indo, tá? Tem uns aviãozinhos aqui, ó. Tem uns aviões ali do lado ali, ó. Calma aí que você vai ver. Naquela hora eu fiz isso daqui pra entrar aqui. Cadê? Eu tenho que achar eles agora, né? Calma aí. Tem que vir um negócio lá que é pousar aqui. Aquele aqui, galera, ó. Tá vendo esse avião aqui? Então, vocês podem entrar nele, beleza? Vocês podem entrar nele e eu vou estar ensinando a vocês como dirigir ele, beleza? Espero que você goste desse vídeo, né? Eu quero que você faça parte desse canal se você puder. Me ajuda aí, tá? Que é meu sonho ter um canal grande no YouTube. E agora, gente, vamos voltar pra cá, ó. Você aperta aqui, ó. E vai dando aqui pra ele. Pra você calibrar ele na pista. Galera, lembrando. Não entre naquela cidade, tá? Eu fui tentar entrar, me dei mal. Agora a gente já pode vir aqui, ó. Começa, vai.
Poxa, menor. Aí, ó, começamos a voar. Estamos aqui voando. Então, galera, a gente já vai virar aqui, porque se a gente for pra lá, vai dar ruim pra vocês. Se vocês for pra lá. Então, galera, vocês viram aí como se pega, né? O jato, né? Então, galera, eu vou dar uma passeada com vocês aqui. Tem 3 pontinhos ali. Eu vou fazer o seguinte. Olha aqui no mapa. Ali que é o negócio. Eu vou tentar pousar de volta lá. Vou tentar pousar de novo. Beleza, galera? Vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que andar aqui por aqui, ó. Aí na hora que tiver muito negócio eu vou e viro. Agora eu vou vir aqui pro lado. E é só você seguir reto, que eu vi ali no negócio ali. Agora a gente tá em cima do mar. Tá em cima do mar, né? O mar. Eu vou baixar um pouquinho pra vocês verem aqui. Que a gente tá no mar. O mar aqui. Aí, galera, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão começar a dar uma virada aqui, ó. Começar a dar uma virada, dar uma virada. Agora, vamos ver. E a gente já passou de lá, né? A gente vai virar, vai virar, vai virar. Então, galera, eu gostaria que vocês se inscrevessem no meu canal. O nome dele no meu canal é o Vinícius, né? Ó, galera, cadê o trem de pouso, mano? Ó, o trem de pouso, pousa, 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 pousa. Que coisa é essa que explodiu? Galera, esse foi o tutorial, beleza? O tutorial de pegar avião no GT Thunder. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, beleza? Porque se vocês deixaram o like, se inscreveram no canal, eu vou trazer mais conteúdos desse aqui pro canal, beleza? Esse foi o vídeo. Obrigado por sua audiência, beleza? Beleza. Falou e tchau.